sabe? Não sabe. Já sabe nadar? Já. Vai, Lu. Olha, mordendo esse batizão. Tá bem quente a água, ó. Tá boa a água. Não tá frio, né? Eu não tô sentindo nada. Tá sentindo alguma coisa? Eu não. Vamos ver o nome do Pai, do Espírito Santo. Amém. Amém. Tomou um pouco d'água, não? Não? Glória a Deus. Amém. Vai você, filha. Vai devagar, com cuidado que vai. Estamos com frio? Eu já fiz batismo quando estava nevando. Bem, batizamos 16. Olha bem. E batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Arthur. Bem. Amém. Vem uma arquinha agora. Nossa, agora gelou tudo. O boiando aqui, tá bom? O peixe tá grande. Ele é um galho, mano. Amém. O Diego também vai se batizar. Tá bom? Uma benção. Batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Molhou a cabeça? Não, tem que ir de novo. Acho que não morreu. Molhou a cabeça? Deus, olha. Deus te abençoe, meu irmão. A batizar. Viu? Tudo é bom? Aí, ó. Para remissão dos pecados. Perdão dos pecados. Dá um abraço aqui. Dá um abraço. Amém. Amém. Pode ser, meu irmão. A porta continua aberta.